I'm Batman. To Jurassic Park. The Force will be with you. Acima de qualquer suspeita. Indiana Jones passou por aí. E vamos falar do filme aí do Harrison Ford? Nossa, cara, Harrison Ford. Desculpa quem não gosta do Harrison Ford. Pô, não tem como não gostar do cara, né? Ele é filha da puta, ele é ranzinza, ele não gosta de pessoas, ele é... Ele odeia quando a música do Indiana Jones toca quando ele tá indo em algum local. Mas é maneiro demais, velho. Ele faz uns filmes bons, cara. Sim. Tem uns filmes merda dele, claro. Todo mundo tem filme merda, mas esse aqui que nós estamos falando hoje... Ele já foi presidente. O melhor presidente dos Estados Unidos já teve. Pô, sai do meu avião. Presidente porrador. É isso. É o Indiana Jones da porra toda. É isso. Olha aí. É isso, porra. Pois é. E esse filme agora, eu tinha visto há muitos anos. Eu também. E eu não lembrava de nada. Eu também não. Eu não lembrava, porque o final me pegou de surpresa de novo. Isso. E é... Você não tem noção do que acontece. É inacreditável. Você não consegue prever o que vai rolar. É muito bom, cara. Acima de qualquer suspeita, diretor. Alan J. Pakula. Todos os Homens do Presidente, clássico, anos 70, tem que assistir, sim, tá? Dustin Hoffman. E o nosso querido Robert Redford, exatamente. Dossiê Pelicano, também era um filme maneiro, o Julia Roberts, o Denzel. É mesmo. Inimigo Íntimo. Tem outros filmes dele também, mas esses três, assim, foram os filmes que realmente destacaram. Ele também produziu vários filmes e tal. Mas Acima de Qualquer Suspeita conta a história do Harrison Ford, que é um advogado, renomado e tal, não sei o quê. Ele é advogado de defesa e tal, não sei o quê, e trabalha pro filha da puta do Brian Dennehy. Lá no Rambo, lembra? O desgraçado que não deixou o Rambo lanchar. Lembra o papel dele bom? Foi no Cocum. Nem no Cocum. Que era um velho escroto no Cocum. Caraca, agora tu me lembrou do Cocum. Ele fez Assassinato Sem Morte, lembra? Era o Brian Dennehy e o Brian Brown. Brian Brown, é verdade. Muito bom assim. E ele é o chefe dos promotores ali. E ele é um cara que vai ser eleito, tá concorrendo a uma reeleição lá. Eu não sei nem se é reeleição ou se é eleição e tal. Pra parte de promotoria, eu acho. Um negócio assim, ele é um cargo público, importante. Lá pelas tantas, tal, não sei o quê, Harrison Ford, morreu fulana. Quem é fulana? Que fulana? Aí começa a relembrar isso. O passado. É fulana, quando que eu chega. Esqueço o nome dela. Mas quando chega fulana... Como chega fulana? Né? Aí é complicado. Ela chega. Mas é difícil, meu amigo. É. A gente tem que ser fiel às nossas esposas. Não, tô falando assim, é complicado ali no caso que aconteceu com ele. É, ele não dava... Não dava. É só você ver o que é a mulher dele, a Bonnie Bedelia. Tá, também tá massa demais. Né? Olha só essa cena aí. Eita, monte. Fazendo exercício? Masturbação. O refúgio da esposa solitária. Não é? Esse é o miote. Pois é. Então, porra, Harrison Ford. Pra que isso com essa merda? Em casa, porra. É. Já bateu uma McLean também no couro lá com ela? Não dá atenção? Você? Pois é. Porra. Mas enfim. E aí fica louco com a loira. É. Porque aquele negócio de venceu. O caso que tava difícil, não sei o quê, e aquela, não, e tal, não sei o quê, e aí quando ele chega, aquela pegação, aquele negócio. Só que lá pelas tantas, dá uma merda lá, um peteco lá e tal, e aí acaba a relação, a mulher não quer mais. Ela não quer mais. Não quer mais, porque você é broxa, você é velho, entendeu? Você sai com essa pamonha mole pra lá, e aí ele fica meio maluco. Por quê? E a mulher descobre. Sim, a mulher dele descobre, mas perdoa ele. Porque ele fala que foi um erro, que não sei o que e tal, realmente, foi uma merda que eu fiz e tal. É porque ele leva, assim, ele leva as coisas pra casa, pra isso. Mexer com esse caso. Isso. As fotos estão lá da mulher morta, com a mulher que ele era louco nela. É, não, porque o que acontece? Aí que vai acontecendo no flashback. Descobre que a mulher morreu, a mulher foi assassinada. E ele meio que começa a
limpar aqui uns traços, sim, né? Começa aqui e tal, e você fala assim, filha da puta, foi ele. Ele, sim, tá limpando os traços aí das coisas que ele fez. Foi ele. Aí você começa a odiar o Harrison Ford. Sim. Você começa a falar, filha da puta, eu não sabia que o Harrison Ford tinha feito vilão. Não, não, não sabia. Aí, daqui a pouco, você fala assim, não, mas peraí. O Brian Dennehy, que é filha da puta, que a gente sabe que é filha da puta, ele também comeu a mulher. Aí fala, então foi ele. É. Foi ele. Foi ele que foi. Aí você fica do lado do Harrison Ford, porque você sabe que o Brian Dennehy é filha da puta, incrimina as pessoas, igual incriminou o Rambo. Sim. Aí você fica atrás dele. E aí as coisas vão escalonando e tal, não sei o quê. Chama um advogado pra defender ele. Puta que pariu. Eu vou até embora, meu tio. Não? Raul Júlia. Olha que saudade do Raul Júlia. Raul Júlia dá saudade, velho. Bom amizade nesse porra. Poxa vida. Rapaz, cara, é muito bom. Mr. Bison. Não, é isso aí. A melhor coisa do filme do Street Fighter é ele, né? Incrível. É incrível. O filme é uma bosta completa e o cara se salva. Você fala, porra, é. Gostava muito do Raul Júlia. Fica uma saudade dele agora. O filme vai desenrolando. Uma hora você acha que não foi ele. Fala, ah, agora não vai ser ele. Aí quando chega lá, você fala, ih, foi ele. Ou foi qualquer pessoa aleatória, assim. Alguém matou, do alguém, nada. E aí, não é ele. É ele e vão livrar ele. Vão livrar ele. E livram ele. Pois é. E livram ele. É isso. E aí você fala... Aí o filme vai acabar. É. Só que vai rolando coisa. Nossa. Assim, peraí. O que tá acontecendo aí? Aí a gente fica achando que não, realmente é ele. Realmente é ele. Não, e calma. Agora você vai clicar no, sim, like, você vai clicar no Seja Membro e vai doar e vai dar dinheiro pra nós. Vai compartilhar e mandar pros seus amigos. Vai fazer um comentário aí se você já viu. E se você não viu ainda, você vai assistir e depois você volta. Depois você volta aqui. Porque a nota é qual, meu? É 5? É 5. Não tem como. Eu já ia dar 5, mas já tem a loira, né? Porra. Esse rapaz, é o mesmo. Foi muitas nessa época. Só aquela cena, rapaz. É o que tinha, né? A mamada. Não é a mamada. Porra, não é? Tem a mamada. Harrison Ford. A mamada, né? É. Não, só o Harrison Ford. Ele não dá ponto sem nó. O que eu não fiz lá no Indiana Jones, eu não mostrei, né? É. Aqui mostra. Mas lá não podia. Não podia. Lá ficou só no lóbulo da orelha. Sim. Ou no onde é que dói. Então é nota 5, claro, óbvio. E aí a gente daqui a pouco volta pros spoilers. Exatamente. Ó, não assiste, juro, não assiste. Você nunca viu filme, não faz isso agora. Não faz isso, vai assistir e depois, sim, você volta. Pois é. Foi a mulher, meu ótimo. Calma. Você ficou aqui azar o seu. Foi a mulher dele. Caraca. Porque você fica achando mesmo que não. O filme acabou. Vamos falar assim, não, vai mostrar que foi ele. Não, e aí ele vai pra casa e começa a mexer, não sei o que, daqui a pouco ele tá mexendo um negócio lá embaixo. Aí ele acha um martelo com um fio de cabelo, cheio de sangue. E aí ele vai lavar. Aí pronto. Aí eu falei, é ele? É ele. É ele. Aí quem aparece? A Bonnie. A Bonnie. Aí ela começa a se justificar. Porque ele sabe que não foi ele. E ali ele descobriu que foi a mulher. A mulher pegou o martelo. A ideia dela era incriminar ele. Só que ela amava ele demais. Sim. E ela falou, não, eu te amo demais. E aí eu não podia. E aí por isso que eu escondi a arma. E aí o filme tá com a cabeça explodida, seu cérebro tá escorrendo pelo sofá. E você fala assim, meu Deus, por que eu não vi isso no cinema? Porque eu era jovem demais. Né? Mas esse eu vi na locadora, na época. Peguei de locadora. É, esse eu vi, canal. Esse eu vi, eu acho que uns anos depois. VHS, assim, na época. Eu acho que eu vi num HBO, num negócio quando passou, um telecine, sei lá. Na Globo, talvez. A dublagem é o Garcia, né? É o Garcia. Né? É o Garcia. Muito bom. Muito bom. Excelente. Pois é, ó, filmaço. Assista mesmo e comenta aí o que você achou, porque você vai se amarrar. Exato. Espero que você não tenha ficado aqui se você não tivesse assistido o filme. Porque senão perde a graça. É. O filme perde a graça. É, pô. Tem que, alguns você tem que confiar na gente. Exatamente. Não esquece, seja mesmo, se chegar nos 100, tem live. Meu Deus, não. Até a próxima.